Bom dia, senhores. Se delicie com esse material que está à venda. O número do meu telefone, senhores, é o mais 55, moedinha da Índia. É o mais 55, 85, 96, 54, 96, 28. Meu nome é Lunes e eu sou do Brasil. Veja, senhores, tudo que é de moedas. Moedinha de prata aqui do ano de 1800 e soberba. Lá vai, pode olhar com calma aí, pessoal. Só uma explanação rápida mesmo. Eu não me detenho em estar classificando uma moedinha só, não, não. É, eu sou diferente. Ele tá aqui. Se quiser, pode dar uma paradinha, olha aí. Pegue informações. Faça pesquisa. Porque senão meu material ainda ser mais caro. Aqui você está ganhando seu tempo e está perdendo ao mesmo tempo. Aí faço esse tour aí para você, ó. Só vendo se for tudo de uma vez, minhas coisas são caríssimas. Caríssimas. Eu é que sei, porque são minhas, né? Então, os caras aí podem dizer o preço que eu das minhas, quem dá o preço sou eu aqui, meu amigo. Valeu.